E aí, start. E aí, Valencinha. E aí, Emerson. E aí, JG. Brasil perdeu? É, perdeu, né? Fazer o quê? It's the life, parceiro. It's the life. Shit happens. Tudo bem-vindo, Raquel. Bem, guys, hoje estamos aqui de volta finalmente para tentar completar essa hackzinha aqui. E se eu ganhar? Se eu ganhar, ó. Falei ganhar, li ganhar ali e falei ganhar. É, e se eu passar muito rápido, eu fecho a live e abro a li outra live de claustrofobia Pra gente continuar nossa sériezinha de claustrofobia já rapidamente, beleza? Então é isso aí, fiquem ligados. Ainda não zerei não, Marcos. Só dei uma pausa para poder continuar, para poder jogar essa aqui. E essa aqui, eu sabia que ia ser mais rápido. Tá apertando os botões errado aqui já, como? Poderosíssima princesa. Deixa eu ajeitar aqui, beleza. Not this crew again. Blah. Ok, tudo bem. Vamos começar aqui o castelo. Vamos ver o que vai dar. Tá, temos aqui. Olha o lacre, muito obrigado. Muito obrigado, Nai. Eu acho que eu tenho que ir direto, velho. Ok. Beleza, não, suave, tá suave. E aí, Anderson? Nossa. E aí, Mai? Como você tá, minha gatinha? Tá, eu tenho que pular direto. E aí, games irados? Como é que você tá, velho? Irado? Aí, mandei bem aqui. E aí, Calebão? Aquele Bloodstone lá, vai rolar ou nem? Quer achar um padrão mais legal ali pra passar aquela parte. Ainda não percebi o que que eu deveria fazer, velho. Ah, tá. Ok. Beleza. Então já é, hein? Ah, não. Check gate. Não. Fuck my life. Ah, o que que eu fiz, velho? Ah, olha, salva a cada sala, aí vai ficar fácil, hein, mano. Ontem eu dei uma jogadinha lá, Caleb, joguei de Hunter, mas o servidor BR tá muito ruim, né, cara? Acho que eu vou jogar no servidor americano mesmo, velho. Mas eu gostei muito, velho. Gostei muito do jogo. E aí, Lolomba, como é que você tá, velho? Ah, tá. Isso aqui eu tenho que passar simplesmente por baixo. Oh. Meu amigo. Não! Obrigado, Anderson. Valeu pelo like, velho. Valeu likes aí pelo Anderson. O Chihuahua chegou? Ih, escondam suas canelas.
E caraibinha, velho, essa parte da agonia, cara. Entra na porta. Isso. Ah, não. Fuck. E aí, Charlie? Sim, mano, deixa o like aí, velho. Deixa o like aí pro YouTube dar aquela divulgância. Já é, Calebão, é nóis, cara. Prefiro dislike. Ah, muita gente prefere também. Não precisa ativar todos, tá ligado? Mas meio que não dá muito pra mirar também. Eu desse tamanho, se eu estou invisível aqui, por que, velho? Por que você tá invisível? Por que você diz isso? Tô aqui pra incentivar só. Com certeza. Ah, tá bem fácil mesmo, cara. Sinceramente, essa parte aqui é chata que depende do movimento dele, né, cara? Que caraibinha, mano. Foi. Como tá na Twitch? Não sei, velho. Faz tempo que eu não faço live lá desde semana passada. Ele ignora as pessoas? Pode crer. Olha só, mas olha só! Finally! E muito obrigado, Bey, pelo loots. Ok. Como a pit tá bonita? Sim. E aí, Léo? Ah.
Tá, vamos lá. A gente vai pegando o padrãozinho ali e já era. A não ser que ele taque o foguinho. Taque o foguinho na minha cara. Aí não tem o que fazer. Aí só chora. Ok. E aí, Tuca? Não sei, Kitsune. O que que rola? Eu mandei bem aqui. Acho que o segundo ciclo eu não posso pegar, porque meio que não coincide ali. É. Não coincide. Quem me dera a língua principal do Brasil fosse inglês, ia ser bom, né, cara? Ia se facilitar muita coisa. Eu acho que eu tenho que esperar o terceiro ciclo, vai. Próxima semana eu não vou poder ver live? Por quê, velho? Deu aquela bugada de arrastar a gente pro lado, velho. Já já estamos passando aí, velho. Tá easy. Ops, esqueci do ciclo. É a mesma coisa. Claustrofobia. É, eu vou continuar depois dessa hack aqui. Entendi, Cocas. Tá bom, Tuca. Tuca, isso é a tradição de fazer a unha enquanto assiste a live. Ah! Não tem como pular no lugar vazio? Tem. Saudade de fazer as unhas. Sim. Ei, Márcio. Ah, eu esqueço de pular no primeiro, velho. Acho que o primeiro e o terceiro pra mim acho que é garantido, velho. Mas tem que pular logo. Segundo não dá. É, o terceiro deu. Quarto, talvez. É, o quarto dá. Tem que esperar um pouquinho mais. Um pouquinho de nada. Ah, foi. Quem não deixou o like ainda, velho? Deixa o like aí. O like helpeia demais para o YouTube dar aquela distribuída, né? Então, se você tá gostando, help me, help me, help me, blocks. É, agora dava, só que tipo. Ah. The best end Orlando. Que seria da Disney sem o meu canal? Ah.
Suplicando 50. Isso aí é pra quem tá pobre, velho. Suplica 50. Fala. Ah, eu esqueço de pular, velho. Desperdiço um segundo da minha vida. Caso demora um segundo pra apertar um botão, velho. Imagina você jogando Counter Strike. Deve ser uma desgraça, velho. Deve ser pior que eu, velho. Agora dava, mas o foguinho me atrapalhou. Agora não dá, na próxima dá. Ok, agora não dá. Cara, esse foguinho é cabuloso, parceiro. Era um dos melhores da Lan House. Cara, não existe jogo de celular bom, velho. Isso é lenda. Jogo de celular, você joga uma semana no máximo e enjoa. Opa, isso é interessante, velho. Isso é interessante, velho. Posso explorar isso aqui. Fuck. Esse negócio de modinha não tem não, velho. Tá, tem gente que a Maria vai com as outras sim. Mas... às vezes o jogo só é famoso porque ele é muito bom, tá ligado? É exatamente assim, Anderson. Meu celular também não. Plants vs Zombie, não tem, tipo, coragem nem de baixar, velho. Eu não, nem acredito que as pessoas jogam aquilo, tá ligado? Se subir num lugar no vazio não vai adiantar nada, velho. Droga, eu perco o meu ciclo, velho. Pô, bait, considerava pacas, pô. E aí, Xissan. Obrigado aí pelo like, velho. Mano, essa plataforma ali, ela me joga muito pra trás.
faca. Tentei fazer o inverso, né? Bater na bala e depois bater na plataforma. O que também funciona, mas não deu certo. Terceiro ciclo. Esses foguinhos são bravos, velho. Hello, Caleb. Rumo ao Hexa, let's go. Que eu tentei fazer, velho? Segundo ciclo não, terceiro ciclo, oh yes. Tá, isso que tem que fazer, só que acertar o time ali. Foi. O primeiro ciclo já desisto, velho. Já me mato. Dino hoje tá loucão, putz, hoje eu tô full, sei lá, né? Aí. Eu queria dar um tempo nesse foguinho, velho. Não, terceirinho. Ah, não deu. Também não deu. Esse RNG é ruim, velho. Porque eu chego em cima dele morrendo, mano. Segundo não. Ah, não foi, velho. É, o quarto não dá. Gente, eu vou pular na plataforma só pra vocês se conformarem, velho. Só pra vocês se conformarem. Vocês estão muito inconformados, velho. Não é possível. Nem dá, tá ligado? Nem tem espaço pra pular numa plataforma vazia. Nem tem espaço. Eu vou ter que achar um espaço pra pular na bala, pular na plataforma vazia, pular no Reznor, pular de volta pra plataforma. Enquanto eu posso simplesmente pular na bala, bater no Reznor e voltar à plataforma. Tipo, não faz sentido eu ter tanto trabalho, tá ligado? Thank you.
Quase caí. Pressa de matar ele, não sei porquê. Ah, nesse último assim vale a pena pular na plataforma. Sim, esses emotes aí são de patrocinador. Patrocinador é um botãozinho que aparece, não sei em que lugar da tela, mas tem escrito patrocinar. Custa R$8, R$7,99 para ser mais preciso, mas não é R$8, né? Amanhã vai volta a lançar ataque ao Titã. Não tá achando? Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui em cima, tá vendo? Pelo YouTube Game é mais fácil. Porque aqui, ó. Você clica no YouTube Games... Não sei porque minha live fica mudando pra 144p, velho. Tem 90 milhões de mega. Ah, comercial. Aqui. Isso aqui. Tá ligado? Você clica aqui. Aí você patrocina e é nóis. É, isso aí. E esse Minecraft aí, Dino? É, eu jogava Minecraft. De vez em quando eu jogo, aí eu paro. Tem mais paciência. Tá pelo celular? Pelo celular? Eu já vi esse botão pelo celular, cara. Quando você entra no canal de alguém, no canal mesmo, na página inicial lá, aparece essa opção. A não ser que seu YouTube não esteja atualizado. Aí eu não sei. Tem um aplicativo do YouTube Gaming pra celular também. Caraca, velho. Eu pulei só de brinquedo. Não vai! Socorro. Dá, Steph? Não, não é assim, né, velho? Nem te conheço. Uma fase fácil dessa. Porque a Nasdaq joga bola de fogo e de flor e não original, porque ela é mais difícil.
pra ficar mais difícil. Tem alguma coisa errada aí que não tá certa? E aí, Jéssica? O que é Steph? Steph é a mesma coisa que moderador, no caso. Se ficar sarneando, só vai ganhar um ban, velho. Só isso. Mais nada. Ok. Na próxima. Holison. Holison. Tá, o último, The Last of Us. Era agora, mano, mas errei o time. Não. Eu acho que no último eu tenho que fazer isso aqui, ó. O que eu faço no começo, tá ligado? Talvez seja isso. Mas se bem que, tipo, se eu fizer isso... No momento em que eu mato o boss, a bala some, tá ligado? Daí eu vou cair direto na lava. Tem um tempinho, ela não cai na hora. Mas corre o risco. Ah, bem na minha cara. Pula com A. Ah, com certeza. Aí sim. Vai dar tudo certo se eu pular com A. Aí mandei bem aqui também. É muito mais difícil pular na plataforma, Anderson. É muito mais difícil. E aí, Mari? Até agora que eu tô jogando, não encontrei nenhuma brecha pra pular na plataforma, velho. De todo esse tempo que eu tô jogando. A mesma brecha que eu tenho que achar pra pular no rezo, não é a brecha que eu tenho pra pular na plataforma, tá ligado? Então não faz sentido eu ter três trabalhos, sendo que eu posso ter um só. Acredito, velho. Cabelo dela não ativa o bagulho. Vou passar um gel aí, parceira. Aí. Não acredito, velho. Aí me trollou, hein, velho. Aí fica easy mesmo, velho. Não acredito que tem aquela fase inteira lá pra cima, velho. Aí morri. Aí vale a pena pular na plataforma. Eu pensei que era só aquele cantinho ali, tá ligado? Mas tem mais coisa lá pra cima. Aí fica muito easy, velho. Eu pensei que tinha espinho ali, tá ligado? Pensei que era só o cantinho aqui, tá ligado? Aí tudo bem. Você deve morrer na fog da plataforma. Ah, não. Quando eu matar, tudo some, né, cara? Quando eu mato, tudo some. Ah, mano. E aí, Renan?
Mano, por que a qualidade da minha live fica caindo pra 144, velho? Que cracância é essa? Ops. 35 likes, velho. Obrigado aí pelos likes. Quem não deu like ainda, velho, puder gastar esse pequeno tempo aí de 2 milésimos pra clicar em cima do dedinho pra cima aí, embaixo da live, e eu agradeço, velho. Isso me ajuda. Perdi o time que ele tacou o bagulho na minha cara. Tá, tem um espinhozinho ali. E aí, Jess? A minha tá caindo também? Mó merda, né, velho? Que merda é essa, velho? Graça. Ah, esqueci. Como você tá? Tô ok, tô ok. Olha só a Isis, como é que você tá, Isis? Nossa senhora, quanto tempo. Ai, caralho, vinho. Mano. Ah, olha só, me snipou, cara. Pensei que ia ser full god ali, cara. Chocada, mas bora, é, exatamente, velho. Jerusa, que? Jerusa é um bom nome, né, cara? Usem esse nome. Bora morrer hoje, parceirão? Como é que tá a família? Ah, não acredito em você não, velho. Trouxa. Fiquei puto ali. Pra não falar um palavrão, eu falo Claudiane. Claudiane é bom também pra aliviar. Parceirinho. Bora cair pra dentro, parceiro. Aí no último agora ficou mais fácil, né, cara? Só pular ali em cima. O que me impediu de pular certo ali foi o foguinho, né? Que eu tive que dar uma pausa ali na trajetória pra aí desviar e acabou que não deu pra chegar na bala direito. Mas RNG. Depende da RNG também. E aí, Leon? Joguei bem. Ah,
Mas tá quase, velho. Só mais um pouquinho aí e eu consigo passar. Ah, fuck. Não pode ficar no lugar. É só dar um pulo direto pra plataforma, cara. Bater nele e já cair na plataforma. Eu tô ligado que ele vai sumir, velho. Quando eu matar ele. Relaxa aí, parceiro. Ia dar merda, eu caí lá atrás. Dá pra ter batido nele, mas eu caí lá atrás. Fuck, agora ia ser easy, hein, mano. E agora ia ser full easy. Ah, agora não deu ciclo. Ciclo. Tem que dar ciclo ou pra bater nele ou pra cair na plataforma de trás. Não, snipado, velho. Patrocínio, Google Tradutor. Sim, velho, eu nem entendi o que ele falou, velho. Essa casa tá bem complicada? Tá nada, velho. Casa bem facinha. Já estamos no final já. Já peguei aqui o ciclo pra matar dois. Três. Beleza, já foi pro último direto aqui. Tá, agora é só ele não me trollar. Ah, Peach então deu derrame na perna, né, meu parceiro? Beleza, então. Não, tranquilo. Tô suave. Nossa, ia ser uma kill muito rápida. Agora esperar o ciclo de novo vai ser um lixo. Quando tem um só. Aí. Ok. Easy. E no começo não pode jogar da forma. Meu Deus, o Rubens. O Rubens, ele. Mano, tá preocupado, velho. Ele tá preocupado. Não se preocupe, Rubens. É nóis. Tá, provavelmente agora vem um mundo especial. Não sei. Você assassinou um monte de dinossauros, mas o verdadeiro inimigo está fora daqui. Beleza. Easy. Estrelinha? É, clássico, né? Depois de o último castelo do Overworld, vai pra estrelinha, vai pra especial. E depois termina o bagulho. Mas beleza, vamos continuar. É bom que a live dura mais, eu não tenho que cortar nada e tal. The Melting Pot. Ok, let's go. Ok. Musiquinha é legal, gostei. Daqui a pouco eu vou estar irritado com ela, mas por enquanto ela tá legal. Ah, ok. Matei vários geninhos, matei, né? Eu sou um... genocida. F***.
pai. Ah, eu tinha que... Ok. Ah, não. Tinha nada, não. Não entendi. I don't understand, my brother. Ah, pula! Tava fácil demais. Easy. Girl power. Girl power é sempre, né, moleque? Ah, eu tenho que pular? Eu tenho que pular no... Eu tenho que... Ah, peraí. Vou passar por baixo, tacar pra esquerda ali, beleza. Engenharia do Shell Jump. Ops. Se quisesse o tijolinho não aparecer, é verdade. Vou banhar, mas já volto. Vai banhar quem? Essa fase tá divertida. Eu adoro o Shell Jump, cara. E ela não tá difícil, né? Tá bem tranquila. Então, ela fica divertida. Ah! Tem que tacar na hora, velho. Tem só que deixar o corpinho dela, na real. Toda a malemolência da Peach vai ser provada ali. Meu corpo nu? Putz. Caramba, meu irmão. Rapaz. Tá de boa, Dino? Eu tô de boa. Tranquilo. Malemolência total ali, velho. Yes! Diretamente pro inferno. É nóis. Ah. Putz. Fuck. Ah! O que que eu fiz, velho? Não. Strikei a tartaruguinha, mano. Ops. Ô, Guilherme, obrigado pelos loots aí que você tá mandando. Eu não tô nem agradecendo, velho. Valeu mesmo, velho. Deixa eu ver mais quem mandou aqui. Guilherme mandou um monte de loots, velho. Valeu, mano. Obrigado pelos loots. Desculpa mesmo ter agradecido. Distraídaço. Buena suerte ao que hablen español. Nosotros tenemos muy
Muy personas que hablan español en chat. Entonces, usted... Parei. Sorry, guy. De que horas você começa a live? Cara, hoje eu comecei mais tarde porque eu não tive tempo de descansar mais cedo. Então, mas normalmente eu começo às 6:30. Normalmente todo dia às 6:30. E final de semana... A qualquer hora, velho. De manhã sempre tem, velho. 8 horas, 8:30 já tá tendo live aqui. 8 horas, 8:30 da manhã já tá tendo. Muy personas. Temos muy personas. Ao menos ele tá tentando. Mano, eu faço live de touca porque, tipo, eu acordo e venho fazer live, tá ligado? Eu aproveito o máximo de tempo que eu possível pra descansar, velho. Você nunca vai me ver com uma roupa decente, com, sei lá, arrumado pra fazer live, tá ligado? Só final de semana, talvez. É porque, velho, eu levanto da cama e venho. Escondo o cabelo na touca, boto qualquer camiseta que tá jogada na cama e é nóis. Tá difícil esse pulo aqui. Imagina o Gino de terno fazendo live. E apareceu o Seu Madruga procurando emprego. Eu fazia de pijama? Ah, pijama é fofinho, cara. Pijama é bonitinho. Mas... Porra, essas roupas de mendigo aqui que eu uso é braba, velho. Este mandíbula. Tu puedes? Sim! Sí, eu puedo! Não sei falar nada espanhol, velho. Caraca, esse pulo aqui tá dentro. Dino, o Fernandinho é a Nintendo dos YouTubers. Game? Cara, eu não entendi nada. Nada que você falou, velho. O Fernandinho é a Nintendo dos YouTubers. Que apóstrofe foi esse que você lançou aí, velho? Por que eu não tô conseguindo fazer isso aqui, velho? Pegou o impulso. Tentando pular na última, no último pixel ali, velho. Errei no grupo do Discord, errou como, velho? Ah, entrei no grupo. Eu li e errei, velho. Eu li e entrei no grupo. Eu errei no grupo, velho. Eu falei, cara, errou? Como assim errou? Oh.
Segura mais um pouco, Han. Você posta hack no Discord? Não mais, cara. Segurar mais o casco acho que não adianta não, velho. Não sei. Não, não adianta mesmo, cara. Eu tenho que segurar menos. Uhum. Agora foi quase, mano. Onde você posta Jax? Em lugar nenhum. Ué. Mas aí eu perco meu impulso. É, se eu der o toque nele, ele simplesmente não funciona. Eu taco ele pra baixo. Tá ligado? É isso que acontece, eu tenho que segurar ele. Eu só tenho que segurar bem pouco, tá ligado? Tá bom, galera do game vício aí, velho. Já viram que não dá certo, velho. Aí, agora ia. O problema é o impulso, velho. Agora, viu? É o impulso, mano. É o impulso. Agora eu viajei. Mas foi. É o impulso, é o impulso. Esse aqui tá louco, hein? Ainda tem que parar aquele casco ali pro... Opa, joguei bem. A desgraça de ameba, velho. Nossa senhora. Eu precisava disso. Vai ser brabo demais isso aqui, velho. Na verdade, se eu pegar um impulso só, talvez não. Não! Aí nem cheguei, né, meu parceiro? Nem me atrevi. Tô jogando bem. Meu marido tem dois cascos. Sai, cracança. Ah, mas que pinto, né, velho? Por que que ele não vai? Eu tentei ir pra direita, mas eu bati no hitbox errado duas vezes, velho. Na moral, Zers.
Ponto. Obrigado, Bey. Pelo loot. Oh! Quase que raspou. Ai, raspou a bundinha ali, hein? Princesa. Ah lá, de novo, ela não, ele não vem. Filhote de doença, cara. Opa. E aí, brother? Valeu. Tá de brincadeira, velho. Tá de brinquedo, velho. Filhote de doença, ué. Dói, né, cara? Aí dói na mente. Foi. Essa Peach tem habilidade de voar? Não tem, Jarby. Não tem, cara. Porque aqui é Mario World. Só substituíram a spritezinha do Mario pra spritezinha da princesa. Didi, uma fase fácil dessa, né, bicho? Não tem nem como. Supernova. Deve ser uma... Deve ser uma... Ultra Star. Deve ser Ultra Star. Certeza. É, sabia. Tinha nem como não ser, né, cara? Olha o nome. Supernova. Aí joguei bem. Ah. Como que eu vou pegar aquilo? Ah, tá. Burro pra caralho. Eu sou um animalzinho. Ah! Ok. Nossa. Ah, eu falei lado errado. Esqueci. Fuck my life. Não é pra apertar, né? Não era pra apertar, né? Legal. Não, bem legal mesmo. Bem legal. Ah, de novo lado errado, velho. Acho que eu sou burro, velho. Não sei. Olha o lootzinho chegando, salve. E aí, Jason, muito obrigado pelo loot, velho. É nóis. Obrigadaço mesmo. Tem que fazer ali? Nada, só tem que pegar o P.
levar pra algum lugar que eu não sei onde é. Nossa. De novo! Eu ia pro lado errado, eu lembrei, mas ainda já era tarde demais. Legal, joguei bem. De novo, fiz a mesma coisa. Ah, fuck. Sei lá o que eu fiz, meu parceiro. Não precisava de shell jump, tá ligado? Não precisava, era só pular em cima da tartaruga. Mas eu por ser Kaizo, o primeiro instinto é tentar fazer um shell jump, tá ligado? Ah, foi. Ok, talvez eu tenha que fazer um shell jump só pra atrasar, só porque a plataforma não chega a tempo, tá ligado? Eu tenho que esperar ela, não sei. I don't know, man. I don't know, I don't know, I don't know. Vai que eu faço um yamp. Ah, entendi. Entendi, eu acho. Eu tenho que pular naquela plataforma, bater no bagulho e voltar na outra que tá vindo. Tá bem tenso essa parte ali, velho. Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado?
Sabia, eu sabia. Eu tentei controlar, eu falei, não, esse pulo não é fácil assim. Esse pulo não é easy assim não, velho. Só que aí... Too late. Mas tudo bem, pelo menos já sei o que fazer. Ele é bem tranquilo. Too much easy. Easy, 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 easy. Yes! Yes, we are here, man. We are here, we got it. We... Ai, errei. Nossa. Ok. Oh, fuck. Ah! Frelis, Frelis, Alis, Frelilines. Andei bem. Muito devagar. Ah, droga, velho. Fucking fuckers. Ah, não. Joguei pra baixo de novo. Aí trollou, né, velho? Como é que eu vou fazer isso? Essa vai ser difícil, vai ser no pixel. No pixel. Famoso no pixel. Ops. Ah, que susto! Fuck! Você trampa! Ah, eu trabalho sim, velho. Trabalho todo dia. Às vezes até sábado. Por isso que eu vivo fazendo. Eu só faço live cansado, tá ligado? Menos final de semana. Porque às vezes parece que eu tô desanimado, parece que eu tô triste, mas, que nem hoje, por exemplo. Mas é. Não é tristeza, é cansaço, mano. Droga. Oh, fuck. Qual é cansaço, né, velho?
Acho que não era pra ter chutado não, mas não sabia o que tinha que fazer, eu chutei. Bola aí, valeu, Miranha. É nóis. Ai, trollou. Nossa, não deu tempo, velho. Vou pegar impulso, velho. Você bota fé nisso. Fazer isso. Ah, tá que tá easy, mas. Mas, né? O cansaço mental. Ah. Ah, tem uma bala aqui. Ok. Tá, aqui que rola o shell jump. Ok, suave. Ah, eu esqueci da bala, foi. Ô, oh, Jess, muito obrigado pelo loot. Tá, tem que jogar bem antes, na real. Enorme demais. Que eu pulei, né? Não era pra pular. Era pra continuar navegando com a plataforma, é isso? Ah, que bosta. Eita. Eita, mais do que nunca, né, velho? Vamos, bullet, é nóis. O que eu faço, velho? O que eu faço ali? Eu não sei, velho. Sinceramente.
Sabia não, Léo. Pior que eu tô pensando, o que que eu vou fazer, tá ligado? Eu não faço a menor ideia. Jogar o cacho na parede, mas a parede tá na minha frente, velho. Tô dando uma pausa no claustrofobia. Eu queria jogar essa hack aqui, tá ligado? Aí eu acabei dando uma pausa. Mas eu quero voltar a jogar Claustrophobia logo. Ah, foi. Assim que terminar essa aqui, a gente volta. O que eu faço, mano? Agora com caixa amarela. Você viu a poça d'água? Putz, não vi, velho. Não vi, deixa eu prestar atenção melhor. Não vi mesmo. Ah, ali em cima? Não vi, mas tipo, meio que é inacessível, né, cara? Ah, não, não é inacessível não. Não é inacessível não. Tem que fazer um... Tá.
Eu entendi agora. Só não sei como é que você vai me ajudar aí pra frente, mas... Né? Let's go, boys. Ok, agora já era. Agora já era. A mira foi pro espaço ali, velho. Saudades, mira, parceiro. Eu já entendi, Rubem. Relaxa, velho. Vai ser um pouquinho difícil. Coisa pouca. Pareceu. Pareceu que teve 1 milhão de chances de chutes a gol, né, cara? E. Sei lá. Não acertava nenhuma. É aquilo, cara. O Brasil só tinha ataque. Os times jogavam. Com uma defesa absurda. E trabalhava no contra-ataque sempre. O contra-ataque da Bélgica era forte. O suficiente pra ganhar o Brasil. E ganhou. O ataque do Brasil tava bom. Tava bom. Toda hora eles chegavam lá, toda hora eles tinham chance. Só que tava muito apertado. Tinha muita gente lá na... Pra defender, tá ligado? Aquele grandalhão deu trabalho demais. Nossa, demais, velho. Ele meio que tinha o mesmo papel que o William tinha no nosso time. Só que ele não era só velocidade não, parceiro. O maluco sabia driblar, o maluco chutava bem as bolas. Não errava os passes. O maluco era muito bom, velho. Não joguei bem aqui. Thank you.
jogando bem já, hein, velho. Eu tô tiltado, velho. Cansado hoje, velho. Hoje eu tô cansadaço, mano. Largar meu emprego, velho. Fazer só live agora. Não tá dando pra conciliar. Que? Quanto a França? Ah, mas quanto mais longe chegar, melhor, né? E aí, jovem Lorde, como é que tá, velho? Exatamente, Jovem Lorde. Caralho, que sono, parceiro. Ai, tô tiltado, mano. Gostou do game, ô Jovem Lorde? Será, mano? Que dá pra fazer isso, velho? Que eu tô pensando? Que eu tentei fazer agora? Que agora eu acertei o Shell Jump e não deu altura, tá ligado? E aí? Será que dá? Eu fico aí nessa dúvida aí. Tá curtindo? É, lançou o beta do Bloodstone, né, cara? Então eu tô, velho... As horas vagas eu tô jogando é Bloodstone, mano. Mano, quando ela erra tudo, parceiro. Faz tempo que eu não jogo Dauntless, cara. Dauntless caiu muito em popularidade, velho. Hypadaço, de repente ninguém mais jogou, tá ligado? Dá sim. Ué, mano. Sério que essa aguinha não serve pra nada, velho? Ah, tá ótimo, jovem lá. Guys, não é pra subir naquela aguinha ali. Eu tô tentando fazer isso há mó tempão em vão, velho. Completamente em vão, cara. Perdi um tempo desgraçado agora.
Enfim, vamos lá. O senhor começou a passar aqui na desgraça. Agora que eu notei que o tempo é infinito nessa parte da fase. Ou nessa fase, não sei. O Bloodstone é tipo um tíbia, tá ligado? Na verdade, ele é... Mano, é tíbia, tá ligado? Só que ele é desenhado, não é pixel. Aí ele misturou algumas mecânicas de outros MMOs também. É que a base dele, velho, é Tibia, não tem jeito. Foi criado por um Tibiano. Sim. Aí eu tô como? Cracudaço, velho. Tibia, velho, Tibia é minha paixão, velho. Tô decidindo que clássico eu vou jogar ainda, tô dando um testado em algumas classics. Vamos jogar Bloodstone, Guilherme? Entra no beta aí, velho. Baixa lá, sei lá, mano. A Bruna tá jogando, o Caleb. É, o... Você achou lá no fórum, o jovem lá, pra baixar? O que você achou da eliminação do Brasil? Ah, cara, é... Eita, que abriu aqui um... Bagulho, a princesa só foi. Abriu aqui o bagulho do Firewall. Eliminação do Brasil, cara... Ah, triste que o Brasil não é mais aquele soberano do futebol que era antes, né, cara? Mas já era de se esperar, né, mano? Eliminação do Brasil. Na verdade, a eliminação do Brasil já era de se esperar há alguns jogos atrás, né, mano? A gente não botava muita fé no Brasil, não, velho. A real é essa. No geral, o Brasil não tava... Naquele primeiro jogo, a gente já sentiu que o Brasil não tava aquela coisa, velho. Muito desencontrado, meio sem... Meio sem ensaio, sabe? Meio peladão e tal. Parecia que tava jogando impulsivamente, sem nenhuma estratégia. Tava esquisito. Mas é isso aí. Ah, Rubens é real, velho. É que tipo assim, mano. Eu penso assim, mano. Cara, o cara é técnico da seleção, tá ligado? Mano, o cara
sabe o que tá fazendo, mano. A gente vê de fora assim, a gente não... acha que sabe alguma coisa, velho. Mas se a gente soubesse alguma coisa, quem estaria lá éramos nós, né, cara? Alguma estratégia ele tinha na cabeça, mano. São muitos jogadores, um ou outro não vai encaixar. Saca. O futebol não é futebol de um, de dois. Futebol é o coletivo, cara. Qual o site pra baixar Bloodstone? Então, é só no fórum lá. Que ele tá em beta, né? Eu não fico nessa pretensão de achar que eu... o time foi mal escalado, que não sei o que, não sei o que lá. Eu não entendo nada. O cara com certeza entende muito mais do que todo mundo aqui. Miranda fez um baita jogo, não foi culpa dele, Thiago Silva fez uma baita copa. Eu sou torcedor do Inter e posso dizer que Miranda joga muito na Itália. Se classificou para o Champions muito por causa dessa defensora, é verdade. Então, mano... não dá... velho... a gente fica com raiva, fica com ódio que tá perdendo e começa a querer culpar alguém, tá ligado? Fala, o Neymar não sei o que, o Neymar não sei o que lá. Putz, velho. Metade dos gols ali foi do Neymar, tá ligado? E aí? Poderia ser melhor? Sempre, velho. Sempre. Sempre dá pra ser melhor. Isso aí com certeza. Mas é aquilo, velho. Não tem jogador perfeito, tá ligado? Os melhores aí, os considerados melhores do mundo aí estão fora da Copa. Pra você ver o quanto que o futebol não é o individual. Não dá pra você culpar um ou outro. É o time, velho. É tudo. É o adversário, é tudo. Às vezes às vezes calha da estratégia do adversário counterar a tua, tá ligado? Porque um não conhece a estratégia do outro. Eles conseguem prever de acordo com o que tá rolando ali e tentar ver o que você vai fazer e botar uma estratégia que ele acha que você vai usar e que vai counterar, tá ligado? Mas também um pouquinho de sorte. Da Inter, eu não entendo nada de futebol. Pessoal, tudo que eu comento de futebol é só pela lógica mesmo. Quem entender mesmo, não entendo nada, não entendo nada, nada, nada. Agora, futebol, vou assistir só na próxima Copa. Tá ligado? Sou desse, velho. Sei lá. Verdade que são tudo mercenários. Ah, com certeza, velho. Com certeza, velho. A maioria ali dos jogadores ali, velho, é pessoa que nunca teve dinheiro na vida, tá ligado? E aí o cara tá, mano, tá deslumbradaço, velho. Tá, mano, sem cabeça, mano. Com certeza, você... eu estaria do mesmo jeito. Todo mundo provavelmente estaria do mesmo jeito. Poucas são as pessoas, velho, que vão ter... cabeça pra isso, mano. Pra... administrar, saber separar as coisas direitinho. Mas eu não boto fé na parada de tipo, ah, o cara só quer ganhar dinheiro, tá ligado? Porque o dinheiro dele também depende do desempenho dele. Então, se o cara realmente é mercenário a esse ponto, ele vai querer ter um bom desempenho. Ele vai querer fama, ele vai querer se destacar, ele vai querer aparecer na mídia. E pra isso ele vai ter que jogar bem, tá ligado?
negócio é que, tipo, o futebol teve tempo pra se desenvolver no mundo, tá ligado? O mundo teve tempo de se preparar. Então, hoje em dia tá todo mundo num nível muito bom. E aí, Sorin? Já estou abrindo o game aqui? Boa, jovem. Queria jogar um Bloodstonezinho depois da live, tá ligado? Mas não sei se eu vou ter pique não, velho. Se bem que é um jogo bem, bem tranquilão de jogar, velho. Mesmo com sono. Então, sei lá. Vou ficar no meio. Valeu, Rubens, é nóis. Você é mestre, joga muito. Eu nem jogando Mario normal tenho tanta desenvoltura assim. Não, velho. Tô aqui mó tempão. Velho, tô com muito sono, velho. Já era pra ter passado, mas... Quando eu fico com sono, velho. Começa a tiltar, jogando automático, tá ligado? Mas ainda assim eu quero continuar jogando. Foi. Criei um arqueiro? Cara, eu criei um arqueiro também. Fica ligado que... Ó, fala com o NPCzinho que tá na... O NPCzinho que tá na... Na praia aí. E pega a quest, velho. Senão tua flecha vai acabar, tá ligado? Dá pra comprar mais, mas fica no pique aí, velho. Que... Eu acho que é o mesmo jeito do Tibia, tá ligado? O arqueiro é meio que uma classe pra você criar depois que você já tem... Um dinheirinho no game e tal pra comprar as flechas. Porque o dia que você ganha, você gasta em flecha, velho. Tá ligado? Ontem minha flecha acabou, eu entrei em choque já. Eu vou ver se eu crio um mago, porque o Caleb já é xamã, tá ligado? Eu queria jogar de xamã, que cura. A Bruna é arqueira. Eu queria criar um maguinho. Zimaguinho do Piauí. Se pá que eu jogo ele amanhã na Twitch, vai ter umas duas pessoas assistindo. Provavelmente, porque o jogo é MMO, né? MMO, tudo a ver com o meu público. Ninguém vai assistir, mas tudo bem. Qual foi? Que jogo é esse que você tá comentando? Eu tô comentando sobre o Bloodstone, cara. É um jogo que saiu, tá em beta ainda. É basicamente um Tibia 2.0, cara. Um jogo brasileiro, criado por um fã de Tibia. Então, mano, ele é muito Tibia, muito Tibia. Como eu adoro Tibia, cara. Se pá, o melhor jogo que eu joguei na minha vida. Aí eu tô jogando. Tá em beta ainda, tem muita coisa pra melhorar. Mas tá divertido. Vou dar uma olhada, dá uma olhadinha.
Vou de caveira então, aí depois se tiver bilho aí vou ser. É, isso aí. Essa é a boa. Que aí tu pega o dinheiro, velho, compra um monte de flecha, bolt, não sei o que que tem no jogo. E aí você, mano, caça sem se preocupar com o dia de amanhã, tá ligado? Jovem Lorda, você queria qual servidor? Brasileiro ou americano? O servidor brasileiro tem dado tanto bug, eu vou perguntar pra Bruna onde que eles estão jogando. Eu tinha dado a ideia de criar no americano, tá ligado? Porque o americano, ele nunca cai, velho. O brasileiro cai toda hora, velho. Eu não tava muito no pique de jogar no brasileiro, não. Tem que acertar o time de começar a correr ali naquela plataforma, cara. Mas é muito difícil. BR, eu vou perguntar a eles qual que eles estão jogando. Ou você pergunta também, velho. Você que sabe. Que isso? Eu dei exit. Saí da fase, mano. Sem querer. Ei, Ed, como é que tá? Eu vou tentar reagir mais pelo visual e menos pelo instintivo ali, cara. Pra ver se dá certo. A impressão que dá é que eu não tenho muito tempo, por isso que eu tento dar um predict ali. Mas vou tentar reagir pelo visual. Às vezes dá e eu tô vacilando. Ok. Jogar o casco amarelo um pouco antes não fica melhor? Ah, não sei. Maybe. Na verdade eu tenho que jogar ele um pouco antes, né, velho? Eu vou tentar o... Deu muito certo, não. Garganta começou a coçar, velho. Vê quando acontece isso. Fala lá com eles, velho. Não sei qual servidor eles estão jogando, tá ligado? Oh.
que jogar aquela hora lá mesmo, o Guilherme. E aí, MLG, como é que tá, velho? Quanto tempo, sim, velho? Bastante... Ih, caralho. Aí mandei bem. Se pá que eu pulo até com ele na mão, Guilherme. A Miranha é a Bruna que joga assim? Ela tá em live agora, se eu não me engano. Se você perguntar, você pode perguntar ela. Acho que assim é melhor, hein, mano. Eu era Marilene. Boa. Acho que assim é melhor, hein, Guilherme. Acho que assim vai rolar melhor, velho. Vamos lá. Só acertar o timing do pulo ali, que aquele pulo é muito preciso, velho. É, pensei que eu ia terminar a hackzinha, pá, jogar um claustrofobia hoje. Vou nada, parceiro. Vou ficar preso aqui nessa hack. Eu menosprezei o seu poder poderoso. Ih, rapaz, joguei bem. Joguei bem. Mano, que difícil, velho. Esse pulo ali é very, very hard. Very hard. Very hard. E aí, Sun Victory, como é que tá, velho? Ah, legal. Morri. Morri. Uau, mandei um Yamp. E tipo, eu precisava daquele Yamp, tá ligado? Que eu pulei muito antes, meu amigo. Aí eu cago a run. Podia, nossa, podia ser a run da vitória. Faleci. Eu tenho que... Eu preciso de todo o impulso, tá ligado? Mundo Gameplay, muito obrigado pela sua inscrição. Mandei bem no português agora, hein? Agora mandei bem. Obrigado pela sua inscrição, velho.
Aquele pulo ali é ultra preciso, parceiro, na moral. Aí. Ah, tem que passar por cima. Passar por cima desse... Dessa trave aqui. De cheque, de fim de fase. Essa é troll, hein? Essa fase é troll, hein, parceiro. Quase lá, relaxa. Aí. Yes. Acertou, Sun Victory. Acertou, velho. Ah, não. Daqui a 5, não. Se falasse dentre os 5, dentre os próximos 5 minutos... Aí teria acertado, mas não foi daqui assim. Ok. Fortaleza esquecida. Morri. Tava coçando, velho. Perna. Ui. Depois de encontrar os switches perdidos, você consegue... Tá, entendi. Beleza. Morri. Qual foi, peixinho? Vem, cara. Adoro rebimbância, velho. Rebimbância é muito bom. Muito bom. Holy crapless. Obrigado, Guilherme, pelo loot, cara. Será que eu espelo, ó? Nossa, eu tô falando bem hoje, hein? Será que eu espero mais um ciclo ali? Custa nada, né? Oh, fuck. Oh. Esse peixe, às vezes, ele dá uma atrofiadinha, velho. Peixe estranho. Aqui, cara, tu tá indo pra onde, meu parceiro? Nem brincou. Ela é carioca. Olha o jeitinho dela. Meu amigo, vem pra cá. Ei, brother. Ah!
Ah, eu odeio a minha vida, né, cara? Ah, e agora ele tava mais pra frente, por quê? Que é um trouxa, só funciona quando quer. Ah, fuck. Ok. Sabe, ali com certeza tem um bagulho ali, velho. Ai, meu pai. Não. Pera aí. Ah, não, brinquei. Nossa senhora, velho. Com certeza aqui tem um bagulho, velho. Zerou a claustrofobia? Não, velho. Eu só parei pra jogar essa hack aqui porque eu queria muito jogar ela. Mas já estamos terminando. Essa fase é muito fácil. É, não tá tão difícil mesmo, não. Bem tranquilo. Eu pular ali vai ser bizarro. Uma fase fácil dessa, bicho. Ou uma das fases mais fáceis da Terra. Com certeza. Eu não quero nem tentar, velho. Eu tenho certeza que tem. Eu tenho que pular na esquerda dele pra ele cair ali. Eu pegar o casco, tá, beleza. Típico. Ela é carioca. Ah, ok. Começou os shell jumps. Começaram os shell jumps. Ops, esqueci de agarrar ali. Necessário, hein? Necessário agarrar ali. Droga, mano, tô errando o time. Aí.
Gostei das cores dessa fase, hein? Paleta legal. Poderia ter trabalhado mais as... Nossa, tentei fazer o quê? Underball no bagulho? Aí trolei, né? Poderia ter trabalhado mais as paletas das outras fases, cara. Brincou, mano. Brincou, Cláudia. Nossa, aí pulei bem. Pulei certo. Melhor notificação do dia? Ué. Nossa, olha o pulo que eu dei, cara. Buguei. É, meio que a live já começou umas duas horas atrás, né? Mas tá bom. Que bom que você chegou. Isso que é importante. Mano, esse pulo, cara, que traiçoeiro. Fucking parábola. Ufa. Dino, você trabalha com design de jogos? Não, quem gostaria, cara. Mas não trabalho não, velho. Ah, afinal de contas não tem nada aqui. Pensei que tinha uma... um Kaizoblock ali. Contas, eu fui do meio ali, velho. É, não tem. Não tem casa block. Tava me preocupando à toa. Jogo trell, né, velho? Ah, miranha. Progresso. Yay. Sempre tem uma parte desgraçadinha, né, velho? No caso tem duas, essa aqui também é difícil. Thank you.
Caraca, velho. Muito brabo, cara. Aquela parte ali. Tô com fome agora, velho. Parece que não foi, hein? Mas o importante é o que interessa. Pulei erradaço agora. Pulei muito errado, mano. Eu tô dando só o toquinho, mesmo assim ela vai muito alto. Só o toquinho do NEM. Nossa, que pulo gostoso que eu dei agora. Tentei uma estratégia aqui que eu tava na mente e não deu certo. Fuck my life. Progresso, hein, guys. Progresso total. 2, 3. Whoops. Valeu, Guilherme, pelo loot enorme. Nossa, eu clipei, velho. Depois tem que mudar o título da live e botar a parte 4, né, cara? Não me atentei a isso. Esqueci de contar. Ah, mano, o que que não tá segurando, velho? Segura isso aí, maluco. Não acredito. Cheguei tarde porque a net aqui em casa tá ruim demais. Daí chegou a notificação um pouco dos atrás. Putz, pandinha, mas tudo bem. O importante é que você tá aí. Nossa, tô com muito sono, guys. Foi mal aí pela falta de progresso. Tá bem tranquilo de passar, mas eu tô com muito sono, velho. Estão ligados como é que eu fico, né, velho? Quando eu tô com sono. Essa foi na fé, hein? Tentei controlar melhor ali o
Vamos lá, Brasil no hablar. Brasil no hablar. Bem-vindo, bem-vindo. Eu queria muito saber por que o YouTube divulga a minha live, tipo, pra países que não são o Brasil, mas não divulga pro Brasil, tá ligado? Eu queria muito, velho. Ah, fuck. Errei pra lá de novo, mano. Tô bom. Ah, brinquei, cara. É, todo mundo fala aí, todo mundo tá falando isso, Pandinha, mas não faz sentido nenhum. Ia o jogo ficar extremamente fácil. Fora que... não é tão simples assim introduzir uma mecânica dessa numa hack de Mario World. Não só no Mario Bros. 12, não só no Mario Bros. 2, mas em todos os Marios que saíram depois, ela voa. Culpazinho. Ops. Agora aprendeu, né, São Victor? Um, dois, três.
2, 3. Beleza. Holy shit! Holy shitos, velho. Ai, desgraça, velho. Komodo desgraça, mano. Toda hora o Komodo manda um aviso aqui e trava o emulador. Finalmente, Cláudias. Finalmente, velho. Morri. O que, que é esse boss aqui, velho? Tiltei, velho. Olha esse boss, velho. Hã? Por que, que eu morri? Ah! Ganhei! O que, que você ganhou, velho? Ok, let's go. Vamos lá. Tentar usar meu último recurso de concentração nesse boss aqui, guys. Engraçadão, velho. Nossa! Mas ele não passou de fase ainda, é mesmo, né, cara? Você apostou que eu ia passar, eu não passei. Passei dessa, daquela parte. Yes, one hit. Uou, dois hits. Uou, morri. Eu não sabia o que ia acontecer, né? Mas tudo bem, é bem fácil, bem fácil. Easy, easy, easy boys, easy games, easy lives, easy Marilenes. Esse Mario tá muito engraçado, velho. Afinal de contas, eu não vou salvar o Mario, eu vou derrotá-lo. Ah, brincou, Mauro. Esse boss tá muito engraçado. Tá mesmo, velho. Tá mesmo, velho. Ops, tá num ciclo bizarro aqui. Ah, pulei pro lado errado. Não prestei atenção. Nossa, consegui acertar um hitbox bom ali, hein. Ok. Cadê? Que deles? Ah, olha o que eu fiz, velho. Que merda é essa, parceiro? Cracudância. Cracudei, cracudei total, velho. Viajei. Queria buscar dentro do espinho, aí trolei, né, velho? Ah! D. Aqui. Tá, mais uma só. Ih! Esqueci pra onde tinha aqui. Ah,
acho que esse aqui ali não dá, ele não pode ficar ali. Já era pra ter passado, vocês estão ligados, né? O sono é uma desgraça, velho. Ah, esqueci, mano. Olha só a falta de concentração, mano. Ok. Oh. Caguei, hein, esse hit ali. Vou mentir, não. Ah, não. Nossa, esqueci, velho. Dei azar, dei azar. Ah, esqueci de ir pra... Eu esqueço, mano. Eu esqueço de ir pro meio, cara. Sai da frente e cai pro meio. Cuidado com o microfone. One. Aí, trolei. Estava nada a tentar também, né? Pula, Peach. Que merda é essa, velho? Ah, não, velho. Tinha que pular do antes. Ok. Dois. É o terceiro agora. Tem que cair pro meio. Cai pro meio. Cai pro... meio, beleza. Vai pro meio. And it's gone. Boa noite, João. Como é que tá, velho? Você errou, Victor. Ah, ué? Que houve aqui? Você salvou a si mesma. Esses encanadorizinhos não vão ficar mais na frente do seu verdadeiro humor. Você mesma. Como é que é? Como é que é? Caraca, Cláudia. E é isso aí, velho. Acabou que demoramos aí 3 horas, mas... é nóis. Bem, pessoal, eu vou ficando por aqui, velho. Obrigado a todos que acompanharam. Amanhã cedo estamos de volta. Então... né?
É isso aí, velho. Brigadaço mesmo. Tô cheio de sono, velho. Tô cheio de sono, mano. Mas tamo together demais e até amanhã, guys. Brigadão mesmo pela presença de vocês. Muito legal sempre. E é isso aí, cara. Salvei a mim mesma. E é nóis. É nóis. Amanhã é bem cedo, hein? Fiquem ligados. Fiquem ligados.